Então, o intuito do sábado diferente é reunir meus alunos, os núcleos, né, daqui de Angra dos Reis, do Rio de Janeiro e de São Paulo. E com isso tem os visitantes também de outro grupo, pessoal de outro grupo que vem prestigiar. E é isso. A nossa cidade já tem uma beleza diferente, né? Uma beleza ímpar, e nós precisamos cuidar, preservar a natureza. Procuro sempre fazer o evento num lugar onde tenha bastante natureza, para motivar os alunos a limparem. Nós sempre fazemos o arrastão ecológico, para poder fazer a limpeza do local onde a gente vai fazer o sábado diferente. Nós acabamos o arrastão ecológico, que é simbólico, né? Não chega a encher muitos sacos de lixo, mas enche alguns sacos. Então é isso. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado for, Ele é Deus. Se tudo der certo, nós também estamos aí com a campanha A Capoeira Batendo Pesado na Pedofilia. Nós batemos bem forte nessa tecla. Ano passado nós tivemos um caso em meio à nossa campanha. Uma mãe me procurou que a filha estava sendo vítima de pedofilia, e eu pude acompanhá-la no conselho tutelar, na polícia civil, para poder tomar as medidas cabíveis. Então, talvez se eu não tivesse feito essa campanha, eu não descobriria isso, porque, como eu disse, a pedofilia é um crime oculto, né? A vítima geralmente ela não manifesta, geralmente ela não se abre com ninguém. Beleza, gente? Então vamos levar esse intuito para frente e vamos que vamos. Thank you.
Estamos aqui mais uma vez prestigiando aí a grande roda do professor Mandíbula, que está aí nessa campanha contra a pedofilia. E a gente, todos nós da Aba da Capoeira, todas as capoeiras, abraçando essa aí, essa luta aí contra a pedofilia. Thank you.
Aqui
Abadá, o BC, a Senzala, o Obra Prima, para mostrar para o mundo da capoeira, que esse que vai correr o mundo todo, que independente da bandeira, nós temos que lutar contra esse tipo de violência que é tão oculto, né? Todos nós estamos aqui, somos representantes de grupos, estamos aqui para dizer não à pedofilia. Não só por causa que é um evento, não, mas no dia a dia, nós lutamos nos nossos projetos, nós incentivamos, nós orientamos nossas crianças e nós juntos